Novamente explicando em 1 minuto como criar uma fogueira. Agora vai ser uma fogueira estrela. A fogueira estrela pode ser criada em qualquer ambiente, sendo plano ou não. Se você não sabe como criar uma fogueira estrela, é básico. Você só vai empilhando gravetos de forma assim, mais ou menos, para criar cada vez mais melhor. E tudo caiu. Aqui, ó, vai ficando cada vez mais desse jeito. Cada vez vai ficando mais assim. E por cima ela vai se tornando mais redonda. Ó, assim, redondona. E daí você vai criar o fogo aqui. Aqui dentro. Onde que você vai colocar palha, madeiras mais mortas assim, né, para você poder criar o fogo.